Marcelo, fala aí, Marcelo, fala aí, fazendo gol. Essa torcida maravilhosa, mais uma vez que essa jogada no final. Muito obrigado a todos. Porra, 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 porra. Boa tarde, pessoal. Cumprimentando aqui todas as pessoas que acompanham o portal Miradouro e também o campeonato da AMA. Nós estamos na semifinal e estou aqui para entregar esse troféu, né, essa lembrança de jogador destaque dessa partida, que é o Mará, do time do Caixa d'Água. Eu gostaria de parabenizar você. Você que é um jovem, né, incentivando outros jovens, crianças também, a praticar o esporte. Isso é muito importante. Então, nós aqui da Associação Miradorense de Atletismo estamos sempre incentivando e você pode contar com a gente, com esse apoio aí ao esporte no município de Miradouro. Primeiramente, agradecer a... Agradecer a Deus aí e o time, por torcida. Tamo junto aí, galera. Campeonato de Bairros 2021, domingo, a partir da 1 da tarde, rodada dupla. Venha torcer e vibrar com o seu bairro. Campeonato de Bairros 2021.